Ele está aqui.
Aleluya. Gloria a Dios. Yo quiero que se presente Pastor Luciano. Pastor Rogério, eu quero dizer para a amada igreja que nós combinamos com o Pastor Rogério, eu queria ver como ia ser a recepção. Não sei se o Rogério lá, o Xará, sabia. Vem cá, Rogério. Você que foi babá desse homem hoje. Rogério foi para o banheiro, Rogério entrou para cá, Rogério, e ele caía e levantava. Vem cá, filho. Eu falei, eu estou preocupado com o Rogério. O amor foi tanto. O Léo. Ele representou bem. Representou bem. Igreja. Igreja é isso. Isso é para que vocês possam ter consciência de quando entrar um mendigo. Em nome de Jesus, eu agradeço a vocês. Vocês se comportaram bem. Ele não conseguiu tirar a atenção do outro, porque a igreja ficou ligada. E ao mesmo tempo recebeu o carinho da igreja. Quando chegar uma vida dessa, abraça. Abraça. Então eu quero agradecer primeiramente o Rogério e toda a igreja. Toda a igreja. O Rogério se submeteu a sentar até aqui na frente, né? Levantou. E assim foi. Então está aqui o pastor e ele vai trazer a mensagem hoje. A sua alma pertence a Jesus. Eu não conheço o nome que merece a Jesus.